Bom, estamos em mais um episódio da nossa série de Pixelmon Arceus. E hoje é o dia do torneio, galera. Então pode ser que hoje seja o último episódio, ou pode ser que a série tenha continuidade. Não sei, tudo vai depender de vocês. Então se vocês querem que essa série continue e não acabe hoje, já deixa o seu like, beleza? Quiser me motivar a estar fazendo cada vez mais dessa série. E se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Eu tô postando 3 vídeos por dia, meio dia, 3 horas da tarde e 6 horas da noite, pra você não perder nenhum dos vídeos. E galera, comenta aí Pixelmon Arceus. Se vocês não querem que essa série acabe, comenta Pixelmon Arceus. Porque se tiver mais de 200 comentários, eu vou estar continuando com essa série, beleza? 200 comentários e 500 likes, mano. Então, arrebenta o botão no like aí, arrebenta o botão no comentário e compartilha o canal pros seus amigos pra gente chegar a 50 mil inscritos até o final de julho, galera, que é meu aniversário, né, mano? Vai ser um baita presente. Enfim, galera, mano, é a final, praticamente, não sei, porque hoje é o dia do torneio, galera. É o dia do torneio e eu fui lendo o comentário de todo mundo. Vocês falaram pra eu conseguir um item chamado faixa de foco. Eu consegui 3 e o resto quem me deu foi Crimson, essas outras duas, beleza? E vocês também comentaram bastante pro time que eu tá usando. E o time que ganhou, que eu vi, era assim, eu falei, galera, comenta aí, faz uma listinha do time que eu posso estar usando, beleza? Na real, todos os episódios eu pedi essa listinha e todos os episódios teve pessoas que fizeram a listinha. Eu fui parando, comecei a ler, comecei a ver tudo. E bom, a listinha dos personagens que eu vou usar hoje, dos personagens não, mas dos Pokémon, é essa daqui, galera. É o Infernape, como você pode estar vendo, ele vai ser o meu primeiro Pokémon, porque ele ganhou na votação do Blaziken. Muitas pessoas falaram, Crazy usa o Infernape. E eu também já tava com essa ideia, porque tipo assim, eu uso o Blaziken porque ele tem a Mega. Mas como eu vou usar a Mega do Tyranitar, então acaba sacrificando. Por quê? Porque o Infernape, além dele ser mais forte, ele é mais rápido do que o Blaziken. Ou se... calma, deixa eu só fazer isso aqui, pronto. Tô chegando. Então, além dele ser mais forte, ele é mais rápido do que o Blaziken. Porém, ele perde pro Blaziken Mega, tá ligado? Então, bom, como eu vou usar a Mega do Tyranitar, só pode usar uma Mega por batalha, eu tô usando o Infernape. O Lugia não pode deixar de fora, então tá aqui o Lugia. Bom, é o meu Pokémon mais forte. O Cabeça Dura, galera, como vocês podem estar vendo, beleza? O Cabeça Dura é o que eu vou estar usando. E o Abacate, galera. Eu pedi pra vocês darem o nome do meu Tyranitar, vocês comentaram Abacate. Na real, Abacate. Um inscrito falou pra eu colocar abacate, eu achei legal e coloquei o abacate, galera. Ele entrou na lista, eu tirei o Celebi e coloquei ele, porque tinha mais pessoas falando pra eu ficar de Tyranitar por conta da Mega do que com o Celebi. Não, calma, sai. Narração. Pronto. Aí, não? Dá a narração aqui, sai daí. Então, bom, vou estar usando o Mega Tyranitar porque ele ganhou na votação. O gatinho não tem como eu tirar, tá ligado? Porque, bom, é o Zeraora, meu Pokémon mais rápido. Ele tem 391 de speed, dá pra melhorar ainda mais speed com esse item aqui. Então, bom, é isso. E também tem o Sharness, que é um Pokémon muito forte. Muitas pessoas falaram com esse, usa o Geomancy, usa o Geomancy. Galera, eu não achei Move Tutor pra colocar o Geomancy. Vocês acham que eu não sei que o Geomancy é bem melhor do que o Calm Mind? Óbvio que eu sei, galera. Serve pra buffar o Sharness, mano. Um Sharness com o Geomancy e o Moonblast é praticamente invencível, velho. Eu sabia disso, mano. Tipo, eu sabia disso, mas infelizmente eu não achei nenhum Sharness que... não, nenhum Sharness não, né? Mas nenhum trocador de movimento que tenha o Geomancy, tá ligado? Na real, não achei nenhum trocador de movimento, então... né? Que tenha o Geomancy, todos teria, mas eu não achei nenhum. Tá, tô chegando aqui com a galera da vila. Vamos lá. Opa! Ó, o Chris. E aí? Chegou o Drunk. E aí? Pode só o Crimson, né? Cadê o Crimson? Sei lá, velho. Crimson tá com o Cedric. E aí, família? O atraso. O louco! Meu Deus! Veio depois de 10 dias, 10 dias. E aí, Inês, você pode dar uma explicadinha por cima, por favor? Bom, é o final, mano. Oxe, pegou de volta de Oxy? Óbvio, né? É o Drancão, Inês. Ah, tá. Não, mano, você... ô, Cris, você pega, rouba o Deoxys de mim, você vai devolver pro cara, mano. Relaxa, mano, você não sabe nem por que eu devolvi o Deoxys. Pô, falta alguma coisa ainda? Eu acho que falta o Tessive, não? Falta o Tessive? É, o Tessive falou pra mim ontem que ele ia batalhar. Beleza, só foi falar no nome dele, você viu? Só foi falar o nome dele, já falou que tava vindo. Beleza. Ó, o Breno que tava organizando, ele só não explicou onde que ia ser a batalha, velho. Será que vai ser nessa arena aqui? Que ele tinha falado que fez um bagulho, um mecanismo, sei lá, aí quando alguém ganhasse ia dropar a Ultra Ball, uma coisa assim, mano. Estério? Eu tenho uma dúvida ali. Master Ball. Caraca. Não sabia. Eu tenho uma dúvida aqui, galera. Pode falar, Drunk. Eu vou poder usar o Eternatus? Sério, mano? É, o Breno tá com ele, né, mano? Mas pode usar, velho. O Breno aí não tá aqui. Porque eu consegui capturar ele. É, bom,
É pra ficar mais justo, eu acho, né? Todo mundo tem lendário, todo mundo tá com time full lendário, no caso poderia, outra. Eu não poderia usar Lunala, mas agora eu posso, porque não é mais Lunala. Eu não tô com time full lendário, não. Tenho dois Pokémon que não é lendário, nem pseudo lendário, nem eu também, outra bicha. Eu também, tenho dois Pokémon que não é lendário. Eu não, mano. Eu ia usar um aqui, só que, mano, é muito arriscado, é uma estratégia muito arriscada, velho. Tô usando dois aqui, também. Também, eu vou tirar agora. Obrigado. Tem um Pokémon que eu usar aqui, só que é uma estratégia muito, muito arriscada. E aí, vamos lá? Vamos. Verdade, vamos lá. Como que vai decidir isso? É pelo ejetor, velho. Pode só decidir. Ah, de novo, mano. É pelo ejetor, mano. O ejetor que manda quem pega quem. O ejetor é bom, hein? O ejetor que manda quem pega. Nas duas vezes eu fui contra o Crimson, mano. Ó, e o meu, falando nisso, o meu não tá aqui, mano. Brabo, Inê, Khan, Crazinho, o meu tá aqui, ó. É, eu coloquei os que eu peguei aí, mano. Quem tiver faltando. Eu vou fazer do Crimson lá. Não, deixa eu pegar o meu aqui. Quem tiver faltando alguma coisa, falta o Deceive só, mano. Só, caraca, mano, mas esse cara se atrasa, hein? Ô, ele vai perder de WO, galera, meu. A gente vai ficar esperando. É bom, mas aqui tem 4, fora o. É, 5, tem cível 6, não tem como, porque ele que fecha a chave certinho. Pra ninguém ficar sem batalhar, mano. Esse que é o foda. Bom, cara, mas demora muito. Vai esperar o tecido, então, né? Espero não sei, mas... tanto. É, vamos ficar esperando esse. Ah, tá vindo ali. Onde? Tá? Tá ali, ó. Tô travado com o Mewtwo dele. Nossa senhora. Todo cagado com esse Mewtwo. Ah, é que sua renda é muito alta, não consigo ver. Aqui, ó, tá aqui do lado já, ô louco. Minha render é alta, o cara tá no ataque. Desculpa. E aí, Tecivão? Bom, e aí, Tecivão, eu acho que falta só a sua. Ah, não, tá todos aqui? Eu o Khan tá aqui, então pode tirar o do Khan, né? É, o Khan desistiu. O Khan desistiu? Uhum, ele falou que desistiu. Ele até falou, eu até perguntei se eu poderia usar o Suicune pelo fato dele ter desistido, tá ligado? Mas, bom, descartei o Suicune da minha equipe. Eu que tô com o Suicune. Ele falou que não teria. É, o Suicune, ele falou que não teria problema, tá ligado? Só que eu descartei mesmo a probabilidade de usar ele. Ah, então beleza, então vou colocar do Tecive aqui. Uhum. Cadê o louco? Ele tá ali em cima de uma casa? Não, o louco tá aqui, véi. Mano, por que ele não tá falando nada? Tá me dando medo, mano. É, ele só. Opa! Ele encontrou a gente saiu correndo. Calma, é que eu tive com problema na minha voz, Ó, oh, vem cá, vem. Ah, tá faltando gente que colocou assim, você colocou insignia, né, Mafu? Coloquei já, minha insignia tá, já foi puxada. A minha também. Eu coloquei a minha também. Colocado não, peraí. Deixa eu ver. Por que a pergunta? Porque não apareceu aqui. Ah, o Breno te passou as instalações? Exatamente. É aqui embaixo? É sério? Caraca, que massa. É o que vou comandar aqui a parada, porque como eu moro aqui com o Breno, ele não vai poder comparecer, então ele passou todas as informações. Mas ó, deixa eu só verificar aqui. Onde que fica as insígnias? Ó, tem do Crimson, do Crazy, Mafu. Ah, Mafu tá aqui e tem do TSV Prey. Tá, o do Drag não tá aqui. E nem do Kratos. Meu Deus, vocês não pegaram uma insígnia esse tempo todo. Estão desclassificados, galera. Vocês já não vão participar. Nem tinha o ginásio de fogo ali pra desafiar, né? Que dá dois passinhos, mete o pé. Eu tenho, eu ganhei uma do Crazy, só que mas você colocou ali. Mano, toma aí, vai lá, velho. Sobe e coloca rápido. Eu vou dar 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Calma. Ô, Drank, e a sua insígnia? Cadê? Então, tem que pegar aqui. Ah, você é muito desgraçado, cara, né, mano? Cara, eu tenho. Você quer que eu vá lá buscar? Eu vou lá pegar. Aqui, tá na minha mão. Vocês vão competir por esse item, né, galera? O que mais o Breno te deu aí, Dani? Ah, Master Ball! É o prêmio, né? Eu tenho que esperar todo mundo chegar pra mostrar pra gente, tipo, pra arena de batalha. Oh, o Crazy também pegou com uma Master Ball. Ô, galera, onde eu boto essa insígnia aqui? Foi eu, galera. Meu Deus. Tá, vai lá. Onde eu boto isso? Coloca no baú. Aqui, Dani. Aqui embaixo. Ele vai ser. Caramba, você é burro. É que o cara subiu, né? Eu fui seguir ele. É sistema, ó. Embaixo, ó. Abre aí e coloca aí, ó. Nossa, meu gente. Deus, quebraram meu o baú. Deus, mano. Meu Deus, foi o Crimson, velho. Foi o Crimson. Sem problema. Tá todo mundo pronto então? Todo mundo colocou? Sim. Seguinte, a partir de agora, todos nós iremos iniciar o campeonato e iremos para a área de batalha. Mas como que a gente vai saber quem vai pegar quem? E onde fica isso? Calma, rapaziada. Eita, pega! Ô, louco! Colem aqui. Não é o ejetor lá fora pra mostrar quem vai pegar quem? Ih, rapaz. Pior que eu achei que o Breno tinha deixado pronto aqui, mas acho que não tá dando pronto as paradinhas. Vai ter que voltar pra pegar as paradas e dar o ejetor. É, então, aqui é só insígnia, mano. Vamos pra ordem de chegada, então, vamos lá. Quem foi chegando vai pegando já. Vamos. Beleza, então, cheguei primeiro ou sou primeiro? Vamos lá. Peguei a do Drunk. Ah, não, segundo. Peguei o Inê. Você pegou eu? Aham. E o TCB, ó, o TCB, tira as Pokébola daqui, tira isso. Por quê? Eu vou colocar as insignia, é melhor.
Ah, é, as Insignia é melhor, galera, é verdade. Caraca, só porque você me tirou, né, Drunk? Só porque você me tirou, né, Drunk? Insignia é melhor, Insignia é melhor mesmo. Vai. Tá, todos eu vou já? Drunk, calma, tá faltando, tá faltando duas. Tá faltando duas. E aí? Falta da minha, falta do Drunk e a do Kratos. As últimas duas a entrar. Ah, foi essa que eu peguei, foi essa aqui. Opa, tem... Ué, mas a gente botou no baú, mano. Você colocou o nome? Não, vou pegar aqui. Ah, complica, é né, mano? Vai, cara, vocês querem que eu pegue isso? Aqui, que o pão e o queijo junto, velho. Eu vou botar aqui, galera. Já tá querendo muito. Ele tá. Mano, eu acho que ele tá pensando que você tem uma bola de cristal. Eu tô com um monte de insígnia aqui na minha parada, o cara vai e me mete uma sem nome, aí é foda. Então, aí complica a situação, mano. Você tem insígnia de ice e tem a de fogo, não é? É, tem uma de fogo então, aqui e uma de gelo. Então a de gelo pode ser o Kratos, a de fogo... Não, mas fogo coloca o nome, coloca o nome. Já tá aqui, já tá aqui, já botei o do Kratos já, galera. Aí. Vai lá, cadê? Coloca logo em cima. Caraca, mano, vocês é muito esperto. Caraca, vocês são muito enrolados, mano. Vocês demoram pra chegar, demora pra escolher. Não, eu cheguei rapidinho. Aqui, ó, tá chegando, aqui, ó, cheguei. Pronto. Vai logo, mano, pelo amor de Deus. Meu Deus, mano, sem enrola, hein. Todas as insígnias tá aqui. Tranca. Tá, beleza. Então, ó, eu cheguei primeiro, então eu sou o primeiro, o Kings é o segundo, vai. Eu sou o segundo. Eu sou o terceiro. Peguei a do Drunk. Ah, não, não, esquece, mano. Pegou quem? Não, peguei do Kratos. Pegou do Kratos? Então é eu e Tessive. Sobrou Crazy, Tessive, eu e Drunk, Kratos e Kings. Eita, Kratão. Beleza, vamos lá, para. Sempre esse cara, mano. Vamos. Bora, bora para a Lena. Bora para a Lena, família. Pô, oh, as três batalhas simultâneas? Sim, okay. A arena é grande, mano. Acho pode melhor ser. Esperar, acho melhor... Não, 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 que isso? Não, obrigado, Tessive. Obrigado, Tessive. E aí? É só nós dois agora, cara. Tá todo mundo preso. Pronto, eu descobri, vai, né? Vai nessa. O Chris foi inteligente e descobriu. A gente pode fazer simultânea aqui, hein? Simultânea? É, pode, todo mundo vai ficar, cada um fica no cantinho aqui e faz simultânea pra agilizar o processo. A não ser que vocês queiram esperar as lutas. Não, vai demorar demais. Então vamos ficar cada um no cantinho, vamos ficar aqui, Drunk, eu e você contra a primeira batalha. Preparado, mano, Crazy? Tô preparado, tô coração a mil aqui. Cara, tô tenso também, mano. Nossa, eu acho que eu vou perder, velho. Você acha, Brice, acho que você vai perder, cara? Porque eu sou horrível. Não, relaxa, cara, relaxa. Tá, tô aqui. Tá, vamos lá. Preparado? Preparado. Ai. Calma aí. Nossa, o Gigantamax! Nu! Caraca! GG. Vai. Tá, vamos lá então. 3, 2, 1 e... Vai. Comecei. Vai. Beleza. Meu Deus, pera, foi com o Pokémon certo? Foi com o Pokémon certo, beleza. Que tipo é esse, velho? Cara, um tipo bem da hora. Bem da hora, meu mano Crazon. Beleza. Nossa, segurou bem. Caraca! Boa. Deu bem também. Tá. O tenso é que eu tô sem Quick Attack. Mano, boa. Eu não sei qual é o tipo desse louco, mano. Ok. Eu tô com medo dele ser fantasma, mano. Mas o que você acha que ele é fantasma? Porque ele tem muito estilo de fantasma. Ai, meu Deus. Okay. É, mas você vai matar. Vai ser de boa. Não, é. Vai ser de boa. Bom, deu uma boa. Beleza. A boa ajudada. Vamos lá. Caiu. Mano, Elias Supremo. Ok, eu acho que isso aqui... Acho que isso aqui já mata, já. Mano, boa. Tá, vamos lá, gatinho. Dá hit aqui no Kyogre, por favor, velho. Oxi! Não, meu Kyogre! Meu movimento Z não tá aqui. Bugou. Ixi, tá, aí você não conferiu. Tá, tem problema. Vamos ver. Boa, beleza. Boa, garoto. Beleza, o gatinho aguentou. O gatinho ataca primeiro. E aí complicou a situação. Beleza. Talvez não seria interessante colocar ele agora. Ué, o gatinho? Ya. Não, meu Kyogre, talvez dava pra ter segurado ele. Beleza, Tyranitar. Tá bom, isso aqui é bem de boa. Mano, boa. Que? Boa, tipo lutador, pô. De ataque lutador. Verdade. Vamos. Tá, ok. Vamos lá, Adamastor. Vamos lá. Thunderbolt, por favor, pegue. Cara, pra que eu não sei. Acho que isso aqui tá interessante. Boa, Adamastor do Brenão tá tankando bem. Tá safe. Caraca. Eu não lembro qual é o tipo desse louco também. O maluco é bom. Vamos lá, oh, shit. E uma fada, cara. Agora ferrou-se. Vai, aguenta, Adamastor. Ah, aguentou bem. Aguentou muito bem, velho. Aguentou muito bem. Cara, muito bem.
Cara, eu achava que isso aqui daria mais dano, mano. Vai. Nossa, ele poderia ter colocado um Toxic aqui nesse Adamastor. Ah, mas aí você já tá querendo demais. Boa, Sharness. Tá, ok. Vamos lá. O que tem pra Vamos ver? Vamos lá. Cara. Deixa eu ver, tá. Mano, Milchola. Vamos. Você vai atacar primeiro. Yeah. Beleza. Cara, se eu conseguir tocar São Paulo um close combat nele, depois dava pra tentar dar um dano no seu muito dano. No seu Pokémon tá lá, safe. Mano. Pô, aí complicou. Esse é o último? Não. Oh, shit. Tá, Vamos, Tyranitar. Honra, esse não é o seu último também, não, né? Não, não. Beleza. Aí vai, Mega Evolution. É foda. Vamos, Tyranitar. Dê hit kill, por favor. Meu Deus. Beleza. É, nice. não tenho nada pra dar dano nesse corno, mano. Boa, boa. Double TQ. Tá, cara, tem esse aqui agora. Esse é o seu mano, último? É meu último. Eu não sei pra que fago. Ah, eu acho que eu usei o golpe sem pensar no que tinha. Ah, eu usei o golpe e não sabia o que ele tinha. Não, tá, mas bom, tá ótimo. Menos. Vamos tá, entrar. Tá, cara, eu nunca lembro o que esse Pokémon é, cara. Mas acho que eu vou perder, mano. Pô. Bom. É, vou perder. É, tipo metal. É. Nossa, que merda. Ele não é tipo fada, ele é qual tipo? Caraca, usa Mazenta, né? Ele era qual tipo? Esse é o último, esse Pokémon? É, meu último. Ele era qual tipo? Ele é tipo lutador. Ele era tipo lutador? Ele é tipo Nossa, lutador. Nossa, se eu soubesse, eu achei que... Putz, mano, se eu soubesse, eu ia até com o meu Pokémon Fantasma, mano. Véi, basicamente, eu só ganhei por causa que eu tô com um time totalmente diferente, porque você tem Pokémon tudo pra me counterar. Porque eu vi que você pegou todos os Pokémon, né, pra me counterar. Eu peguei esse aqui, ó. Eu ia usar esse se eu soubesse que ele era tipo lutador. Ele é fantasma. Ah, esse aqui seria muito bom. Cara, se ele também me conseguiu tudo pra me counterar, véi. Não, é pra counterar geral do servidor, mano. Caraca, só que bom. Eu Caraca. Perdi, eu fui de B. Velho, na primeira batalha, deu ruim, olha lá, os dois não, não, mas, lá. Mas joguei. Ah! Caraca, é, sério? É quem você vai enfrentar, fi. Eita, tá, vamos lá, deixa eu ver enfrentar eles. Quem ganhou de vocês aí? Eu ganhei e o Vini ganhou. É, agora eu estou. Quem ganhou de vocês dois? O T-Civ ganhou, eu perdi. O T-Civ ganhou? Então agora é a final, né, mano? Vamos lá ver quem pega a insígnia de quem e vambora. Eu posso verdade, assistir. Verdade. Quê? Eu posso Pode? Assistir? Avança. Quem sobrar tá automaticamente na final, mano. É verdade, porque já não vai ter o. Porque não tem o número certo. Vai lá. Os caras fazendo batalha de honra. Se o Kahn tivesse aqui. Taca. Aí, rapaziada, quem ganhar de vocês aceita ver uma batalha comigo? Ô, mano, não, velho. Por que não, André? Tô zoando. Ô, velho, demorou. Perdi pro T-Civ, mano. Ele tava usando os Pokémon do Breno, velho. Ele é muito forte, né, mano? O quê? O Breno é imenso de forte. Então, o Breno é muito forte. E o Crazy, o Crinzo também é. E o Inê? É. Então vai dar jogo. Sim. Mano, se o T-Civ souber usar, ele ganha, sabia? Sério? Uhum, é, a equipe do Breninho é embaçada. E aí, Kratos? Tá bom. Não, não tô te zoando, não. Por quê, mas... É, Kratão. Agora esse daí ferrou. Ah tá, vocês ainda tem mais Pokémon, achei que tinha acabado. Sim, não. Nossa, é o Regirock. Mas por que você treinou um Regirock, ô Kratos? Esse Pokémon é bom pra caramba, mano. O Regirock? Eu acho que é bom. Bom. É, mais ou menos, né, mano? Se souber counterar. Aí. Quem ganhou? Ganhei. Ganhou? Kratos ganhou. Vamos aí, Kratos, então comigo? Curei. Bora. Caraca. Mano, o problema. O time do Kratos, mano, o que ferra ali, mano, é só o Zacian, mano, pra mim, véi. O Zacian? É, que leva uns 3 Pokémon meu. Porque eu não tenho, tipo, ferro e nem, tipo, veneno. Tipo, eu tenho, mas ele ataca primeiro, então ele acaba levando. Pô, por que você não foi entrar no Bisharp, mano? Tem o portal do Nether, só você ir lá. Ah, não. Mais rápido. Não. Beleza. Nem pá. Então. Aí. Drancão perdeu e caiu fora. É. Ah, mas dá um baita dano, pô. Cara, é muito chato esse Pokémon. Ele sempre fica com muita pouca vida, mano. Mas mesmo assim, é um baita dano. Eu não vou saber qual terá esse seu... Esse seu Zacian, não. Zacian, né? Eu tô pensando numa forma de counterar ele. Cara, eu não sei se esse daqui vai... É, não sei se vai dar alguma coisa. Eu acho que não countera, não. Eu também acho que não. Cara, de novo, ponto...
23%. Boa. Que agonia, cara. Beleza. Tirei os Zacian. Bugou? Aham. Só peraí. Aí, ó, continua do jeito que parou. Aham. Vai. Tá. Vou usar o que eu ia usar. Vamos ver o Infernape, tem nem como vai trocar. Ó. Beleza. Tá. Mano. Vamos lá. É o Dragonite? Usa. É. Vamos lá então. Beleza, tirou bastante vida. Fez o trampo dele. É. Dragonite. Dragonite tem tipo voador, não tem? Uhum. Então demorou então. Tá, como eu quero levar esse bicho em hit kill? Espero que dê certo, velho. Calma, vou usar esse. Ah, ó a vida! Ah, mas não deu muito dano. Ah, maior vida do miserável. Beleza. Ah, mas eu vou morrer então, bom. Compa, tá, como é tipo... Ele é elétrico. Aí, ó. É, ele é elétrico. Fácil que alterar ele. Vamos lá. Um tipo é terrestre. Tipo... Provavelmente se o Regirock deve ter ataque tipo não terrestre. Não lembro que tipo... é bom elétrico. Tá, vou terrestre, pô. Earthquake, daria certo. Ah, você ainda tem que evoluir? Para. Eu vou atacar primeiro. Eu não tirei nada de vida, puta merda. Que bom, que bom, que bom. É, isso. Boa, guarda bastante. Cara, se tivesse a mega desse Pokémon, era muito forte. Ah, mano, eu paralisei e ele ainda atacou, velho. O Tenska que é Devoir tem fada, mano. Se eu jogar o meu, eu vou tomar muito dano, mano. Mas tem fada. Tiranitar. Eu não sei se vai aguentar um Earthquake, não, mano. No Mega Tiranitar. Vamos ver. Ah, Mega Tiranitar. Caraca. Meu medo é tomar hit kill, mano. Não toma. Sua equipe tá bem treinada. Tipo, eu acho que não toma. Boa. Cadê esse Earthquake? Ah, ele vai evoluir? Vai evoluir? Calma não. Aí. Não conseguiu Mega. Não? Então... Uh-uh. Porra, você crack. Me mata. Ah, ele tá level 81. É. Regirock. Cara, aqui que eu... Aqui que vai complicar eu, hein? Ainda bem que eu guardei o Lugia pro Regirock. Boa. Eu não vou dar nada de dano nele. É um tipozinho chato, pedra. Boa. Vamos lá, Regirock. Ele atacou mais de uma vez. Ah, quem? Pilantra, o Regirock. Ah. Nossa, tá tanque, hein? É, tá, amigão. Tá Regirock. Beleza. Moleque vai. Bom, moleque bom. Tá com quanto de vida esse bicho aí? Não, tem quem? Quantos Pokémon ainda? Último. Beleza. Pô. Só mais um. Tá. Só precaução, né? Ah, cara, esse recover é tão já chato. Já que eu ataco primeiro, né, mano? Não vai adiantar de muita coisa. É. Sério, você usou Psyche, me? É, não tinha muito Psyche. Nada pra fazer. Vamos lá. Acho que aqui eu tomo também. Ficou quantos Pokémon? Um só. Era o Charnas o último? É, o Charnas era o último. Sua equipe tá bem treinada, Kratos, foi o que eu falei. Tá. Caraca, bem treinadinha. Mano. Cara, os meninos lá devem estar na final, mano. Vou lá ver quem tá na final, velho. Eu vou colar lá também. É, vamos pular lá, vamos pular lá. Falou. Nossa, Fox Nash, nossa. Tá, obrigado, tá crise, junto, tá crise, né? Tamo junto. Ah, tamo junto, Fox Nash, obrigado. Opa, obrigado, Fox Nash, tamo junto. Boa, ganhei. Ah, ganhei. Você ganhou, você ganhou? Mais um pra conta. Anota aí que ele ganhou mais um Guerra do Homem, que passou dias e noites jogando Pixelmon. Você ganhou? Eu ganhei dele utilizando dois Pokémons. Dois Pokémons, mas o Vicente tava com o time do Chris inteiro. Mas Chris, não, desculpa, posso falar, desculpa. Você me deu o Calyrex, foi mal, mano. Mano, dois Pokémon? Dois Pokémons foi de novo. Qual você usou? Não, primeiramente, tá, eu estourei tudo com o Zacian de início, fazendo o Zacian perder o máximo de vida e tudo que poderia perder. Defense e tudo, só pra ir levando tudo dele, o máximo que desse. Assim que o Zacian morreu, sobrou a Magerna dele, que é muito forte, só que tava com pouca vida. E eu poderia escolher um Pokémon pra colocar. Só que aí o que acontece? O Calyrex, que é um Pokémon que inclusive eu peguei do Crimson, ele tem uma passiva que toda vez que ele derrota alguém, tá ele ligado? Ele fica mais forte. Ele fica mais forte. Então o que acontece?
A Magena já tava low life, eu matei, o Karnax foi mais forte. Vem o próximo, eu matei, ficou mais forte. Vem o próximo, eu matei, foi ficando cada vez mais forte. Nossa. Chegou no final que o Karnax devia estar, tipo, sei lá, com mais de 500 de especial ataque, mano. E o pior é que eu fui muito burro, porque eu realmente achei que tava ganho e eu não usei esses meus dois pokémons aqui, que ia ser um avassalador no meu time. Esses Pokémon não tanca meu Calyrex naquele calibre lá, não, mano. Ah, Katana, não, Katana, aquele. Porque eles têm um ataque que, literalmente, se eu não morrer hit kill, meus amigos, eu vou ficar o mais rápido do que Calyrex, mais forte que Calyrex. Ele aumenta 6 vezes os meus stats. Ah, eu tô ligado, mas aí eu tenho o Buzzwole, ô mula. E o meu Buzzwole tem um ataque justo que countera isso. Nossa, eu ainda tinha muito Pokémon ainda, velho. Não, mas ok. Eu pensei que você ia usar isso, aí eu vim com o Buzzwole e troquei o ataque dele pra colocar Land. Aí, tipo. Só que. E bom, o Lange basicamente desce seu ataque pela metade. Você seria rápido, mas não forte. Pelo menos eu derrotei o time no T-Civic só com um Pokémon, mano. Fazer o quê? Que? Pô, sabe um time que quebraria o seu Pokémon? E o T-Civic tinha o Pokémon pra fazer isso. E eu também tenho, só que eu não coloquei o ataque nele. Colocar Raze no Mewtwo ou colocar Raze em qualquer outro Pokémon que aprenda que quebra o seu time inteiro. Porque seu time é de status. Os golpes dos meus Pokémon. Tá tudo uma merda, velho. Tem que mexer. Tudo mas bom, tava com o time bom. Mas e aí, Ney? Eu não tive tempo pra mexer. Meu prêmio? Cadê? Segundo lugar não tem Parkball, não? Ah, claro. Tá, Parkball. Ele fugiu. Não. Cadê ele? Cadê ele? O cara tá tentando fugir. Vai logo, Decim. Dá meu prêmio, mano. Eu ganhei, velho. Eu quero meu prêmio. Cara, é sério mesmo que ele meteu um Pokémon e saiu voando, mano? Mano, eu acho que ele sumiu de alguma forma, velho. Ah, porque o Bruno justo deu um Pokémon que mais tomou pra esse. Caraca, Como você foi o treinador vitorioso, você é mais que merecedor dessa... Mano, eu achei que ele ia jogar em algum Pokémon, mano. Vai, mano. Aí, ó. Ih. Oh, aqui, mais um pouquinho também. Foi mal, quase peguei. Ah, mais um Hurricane? Tipo, aí, exato. Mas e aí, né? O que vai acontecer agora? Agora a busca do Arceus, né? Que é agora o começa o verdadeiro objetivo, galera. A corrida pelo Arceus. E quem vai conseguir pegar ele? Eu vou pegar ele na Ultra Ball, fi. Como você disse, eu sou um cara que fica famoso 24 horas no servidor. Então é isso, famoso. Famoso, como assim famoso? Ô, se serve de consolo pra você, o Kyogre tá na mão do Tessive, o Groundon tá na minha mão e o Giratina tá na minha mão. Desculpa, mas você não Palkia vai também, né? É Palkia também. Essa questão. Mas é fácil de pegar. O Palkia tá na mão de quem? Tá na minha. Tá na sua mão. Então, e o Dialga, então, precisa? Que eu fazer. Tá o na minha mão agora. Pode ser. Oi? Tá não. O Dialga tá na sua mão? Alguém? Ninguém pegou o Dialga? Não, brincadeira, ninguém. Ainda. Ah, então, bom, é só alguém atrás do Dialga. Então hoje eu vou pegar o Dialga pra ajudar vocês. Hoje não, né? Mas vou tentar um dia. Qualquer. Se eu pegar o Dialga, eu tenho os 3 pokémons necessários pra abrir o bagulho pra invocar o Arceus. Oi, Ney, antes disso. Se por acaso, quando continuar a busca do Arceus, a gente vai fazer aquela troca do Pokémon lá com K? Sim. Bom, beleza, obrigado. Ô, Cris, pera aí que eu preciso falar com o... Eu quero que você me mostre onde é que pega a pulseira de Gigantamax, que eu também quero. Beleza. Do Gigantamax? Yeah, também quero você Gigantamax. Você sabe que qualquer... Vem cá, deixa eu ver se nessa vila tinha. Porque quando eu peguei, não foi nessa vila. Ué, não... galera... Agora partiu, seguir meu caminho, eu não sei se eu vou atrás do Arceus, mas tudo vai depender de vocês. Se vocês quiserem que essa série continue, comentem muito. É isso, é nóis.